Vocês vão precisar de um pote de vidro. E aí, com uma areia com cor colorida, vocês coloquem dentro desse pote. Pegue uma bola de isopor e coloque um palito de churrasco no centro dela. Passe os moldes do unicórnio para o EVA. Os moldes vão estar aqui abaixo no box de informações. Cole os chifrinhos e a orelhinha no topo da bola de isopor. Cole algumas flores na frente do chifrinho e das orelhinhas. Com uma caneta de ponta fina, faça os olhinhos do unicórnio. Com o molde da idade do aniversariante, coloque num palito de churrasco pela metade. Coloque os palitos de churrasco presos na areia colorida que colocamos no início do vídeo. Com papel de seda de 15 por 15, faça uma flor. É só colocar o dedo no centro do papel e empurrar para baixo, levantando as pontas. E depois é só girar, prendendo as pontas. Para finalizar, coloque as flores presas na areia. E assim temos mais um centro de mesa para a festa do unicórnio. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e de compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!